Neemias 4:20. É o momento era de reconstrução. É o coração, a vida do homem, que antes era, agora já não é o lugar de adoração a Deus. Deus hizo ao homem para ser um lugar de adoração. Pero esse lugar foi destruído por o pecado. Vivimos um momento onde o Espírito Santo está realizando uma obra, salvando pessoas, reconstruindo vidas destruídas. Aqui é a igreja de Barcelona. As vidas han experimentado a presença de Deus. E Deus está reconstruindo suas vidas. Aleluia. É aquele momento onde havia um projeto de reconstrução, onde todos estavam apartados. Neemias leva a todos a ouvir o sonido da bocina. Aqueles que quiseram viver a construção deviam juntar-se, onde ouvir o sonido da bocina. Queres que Deus reconstrua tua vida, seu hogar, tua família? Só há um projeto: escutar a voz do Espírito Santo. Ele tem uma mensagem para seu coração. Solo Ele tem um projeto de reconstrução. Todo o que o homem necessita neste momento profético, onde todo está destruído, valores, morais, família, relação do homem com Deus, é ouvir a voz do Espírito Santo. Donde se ouve é o sonido da bocina. É o lugar que você está. É o Espírito Santo ha hablado. Donde has buscado uma reconstrução? Em um mundo onde todo está destruído? Em las pessoas que não têm nem conselho para si mesmas? Em la ciência que vive tratando de explicar a Deus? É o Espírito Santo está falando em meio de sua igreja fiel. Em los cultos onde Jesus é predicado, onde o arrebatamento é predicado, onde a salvação de alma é predicada. Ali tienes que juntar-se, pois há um projeto para ti e tua família. Nós outros cremos nisto. Nosso Deus peleará por nós outros. É o homem que ouve a voz do Espírito. Tem um Deus vivo que pelea por ele em la reconstrução de sua vida, de seu hogar. Em meio de um mundo destruído e que ha destruído ao homem, é o Espírito Santo tem um projeto de reconstrução. Ele ha realizado uma obra reconstruindo homens e mulheres para que sejam um templo de adoração a Deus. Escuta o que o Espírito Santo tem que falar. Ele quer reconstruir sua vida. Aleluia. Deus está por cima de todos e por isso pode todas as coisas. Que Deus possa bem dizer sua vida hoje e sempre. Shalom.